Fala aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está no JR Tech Curiosidades. Eu sou o Simão Júnior, seu guia pelas tecnologias e curiosidades. Se não é inscrito, já sabe, pause no vídeo, vai lá, se inscreve, ative o sininho. Tenho certeza que esse canal em algum momento vai auxiliar você no momento da sua importação. Então já vai lá, pause no vídeo, se inscreve, ative o sininho e bora pro vídeo. No vídeo de hoje vamos trocar uma ideia sobre a sua encomenda enroscada. A sua encomenda está parada em Curitiba, está parada na próxima seção, foi para Jaboatão, para Resende, para algum desses lugares e está enroscada. Você não sabe o que fazer. A sua encomenda enroscou já faz mais de 15 dias. Então esse vídeo aqui é para você. Ficou curioso? Quer saber mais? Se liga no vídeo e vem comigo. Bom, pessoal, o que que acontece? É normal a encomenda enroscar, mais ou menos. Mas nesse vídeo aqui, como tem muita gente nova chegando, eu vou dar algumas dicas aqui. Na descrição desse vídeo aqui tem duas sugestões de vídeos. Um vídeo é o passo a passo na importação, para você saber por onde você acompanha. Tem muita gente nova chegando no canal e tem gente fazendo perguntas. Ah, eu estou olhando e tal, pelo texto que a pessoa está colocando, a gente sabe que está acompanhando pelo lugar errado. É muito importante você acompanhar pelo lugar certo, então dá um confere no link do vídeo, passo a passo na importação é importante. O outro é a importação mudou. Dá uma olhada nesse vídeo também, é um vídeo muito importante também. Dá uma olhada lá, tenho certeza que você vai entender o cenário da importação. Beleza? Tem o grupo de descontos também do canal aqui e por último o JR Tech Resenha, que é onde a gente também fala de importação, mas fala, faz as análises, essas coisas novas. É o canal novo que a gente criou no final de fevereiro. Já se inscreve lá, beleza? Bom, o que que acontece? A sua importação parou. Sua importação já faz 15 dias, ela foi para um determinado lugar. E aí a gente precisa entender um pouco o cenário aqui. Algumas coisas a gente precisa entender. Se a gente estiver falando de Curitiba, como estava rolando uma operação padrão, se você não sabe, esse vídeo que fala sobre a importação mudou, ele vai te dar algumas pistas do que está acontecendo. O que que acontece? Curitiba é meio demorado mesmo, independente do seu código, mas tem algumas ações que você tem que ficar esperto. E aí o outro vídeo ele serve justamente para completar isso, para você entender as ações que você tem que fazer. Tá, eu já sei de tudo isso. Beleza, então vamos setar algumas coisas aqui para você. Passou de 20 dias em Curitiba? Ah, passou de 20 dias. Cara, sinceramente, já vai lá e já reclama. Você tem o Fale Conosco do Correio. Não espera. Vai lá, clica no Fale Conosco e já reclama. Vai vir uma resposta genérica para você, é automático. Essa resposta ela já vai vindo tipo assim: ah, o seu item está em tratamento e tal, tem que aguardar a aduaneira liberar que não sei o que, que não sei o que. A sua resposta vai ser: você vai clicar no e-mail que retornou, tem um link de reativar, você vai clicar naquele link e vai responder. Caso eu tenha algum problema, meu item seja furtado, eu não irei atrás do vendedor, eu processarei a empresa pedindo ressarcimento do meu prejuízo, pois entendo que como a encomenda já está dentro do Brasil, não é mais de responsabilidade do vendedor, e sim furto dentro das unidades do correio. Caso o correio comprove que teve furtado em algum assalto, eu posso ir atrás da loja. Daí, eles apresentam um boletim de ocorrência, você vai atrás da loja, isso é tranquilo. Mas provavelmente ninguém vai te apresentar nada. Então, quando você coloca esse texto, você já está dizendo: eu vou criar barraco. E aí, isso ajuda a sua encomenda a seguir no caminho bonitinho para você. Ah, então quer dizer que aí, se eu colocar isso, eu vou processar? A chance de você processar é menor, porque eles já vão ver e vão falar: ó, isso aqui é barraqueiro. Se a gente não entregar o negócio dele, ele vai criar confusão. Então, assim, já fica preparado, para o pior, mas provavelmente você não vai precisar. Um índice muito baixo das pessoas precisam. Aí a gente vai falar no próximo passo, mas fica até o final, que no final tem uma dica que talvez você precise. Ah, foi para uma outra parte, foi para sua cidade ou foi para alguma outra parte, ou alguma outra parte que demora um pouco mais. 12, 14 dias, 15 dias, a mesma coisa. Deu 15 dias, 14 dias, abre reclamação no Fale Conosco, a mesma coisa.
Já vai lá, abre reclamação, coloca lá, se coloca lá como item violado, objeto violado. Que objeto violado eles dão atenção rápido. Então você vai lá, coloca como objeto violado e já espera responderem. Quando responder, volta no e-mail, você vai lá, clica em cima e fala, ó, caso meu item seja furtado, mesma história, processarei a empresa, pois entendo que se meu item já está dentro do Brasil, ele é de responsabilidade da empresa e não da loja que fez o envio. Então, caso vocês me enviem um boletim de ocorrência comprovando que o item foi furtado na entrega, tudo bem, eu vou atrás da loja. Caso contrário, se ele foi furtado nas unidades do correio, aí eu vou processar a empresa. E já deixa claro, você vai ver que o seu item vai chegar bonitinho. Mas digamos que você ficou naquela porcentagem lá do começo que eu falei, que é uma porcentagem ínfima. E assim, a gente está falando de uma porcentagem ínfima porque às vezes o cara quer muito o que você tem. Você vai lá e traz um Black Shark do modelo que alguém está procurando. E aí o cara vê uma possibilidade. Toma cuidado, não coloca nome em nada que você está trazendo nos seus rastreadores. Eles têm backdoor e a pessoa, se tiver um pouco mais de, sabe, de informação, ela consegue descobrir o que você está trazendo quando você coloca os nomes. Então não coloque os nomes, traga com um nome genérico. Papel de carta, calcinha velha, case de plástico. Coloque uns nomes aleatórios, coisa que só você vai saber o que, que é, para não identificar o objeto e não facilitar ele de ser furtado. Mas digamos que mesmo assim o seu item foi furtado. Você vai ligar no 3003-0100 e vai perguntar, ó, o que aconteceu? O seu item foi extraviado, você pode procurar a loja. Aí você fala, ó, seguinte, para mim procurar a loja eu preciso do boletim de ocorrência. Então você me envia o boletim de ocorrência, que aí eu vou proceder dessa maneira. Eles obviamente vão falar que não existe boletim de ocorrência, que eles não são obrigados e tal. Você fala, ó, o seguinte, eu fui orientado pelo meu advogado, essa ligação está sendo gravada e caso eu não consiga o boletim de ocorrência, a sua resposta aqui, ela já vai me dizer se a gente vai entrar com uma ação ou não. Essa ligação está sendo gravada e o advogado foi bem claro, ele falou, liga e pede o boletim de ocorrência. Se eles te enviarem o boletim de ocorrência, a gente vai atrás da loja. Se eles não te enviarem, é porque foi furtado dentro das unidades do correio. E aí a gente vai para cima da empresa. E aí você vai ver se o seu item vai reaparecer ou não. Se ainda assim não aparecer, procura um advogado e processa o correio. Não deixa passar em branco. Porque não adianta. Tem coisas que a gente vai deixar passar em branco e assim, não vai resolver. A gente tem hora que a gente tem que bater. E assim, quando você se tornou vítima uma vez, o seu CPF se tornou vítima uma vez, eles viram que você está trazendo celular, toda vez que você trazer celular, você vai estar marcado. Tem gente que já teve 3, 4 telefones furtados. Tem gente que já até parou de importar. De vez em quando fala, ah, eu penso em importar, mas já me roubaram 3. E tipo assim, sinceramente, não tenho ânimo. Isso aí é que o CPF já está marcado. Então, se você não tiver ação e resposta, se você não tiver ação, a resposta vai ser sempre a mesma. Beleza? Se não é inscrito, se inscreve, ative o sininho. Domingo a gente tem live aqui das 18 às 21 horas. Te espero lá. Um abraço a todos, fique com Deus e vem comigo.